first aid kit now. Airdrop has been delivered. Now. Reloading. Let's go. The revived flight will arrive in 1 minute. Eu tô ouvindo. Tô ouvindo, mas o Zic tá sem. Tá com problema. Como assim? Né? Tu tá com alguma arma? Quer bala? Ah. Ok. Airdrop is coming. Eu tô ouvindo passos. Deve ser só a gente mesmo. Tu acabou de passar por dentro da parede, pra ter ideia. Tem outro, tem outro, tem outro. Aqui dentro do galpão, outro. Rapaz, pulou pro lado de fora. Engaging zombies. Ship terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Let's go.
Tem duas pessoas aí perto de vocês. Não tem mais ninguém não perto. Opa, tem alguém aqui, tem alguém aqui, tem alguém aqui. Achei. Engage the enemies. Open here. Enemy down. Using first aid kit now. Tá no meio no meio do aberto. Airdrop has been delivered. Airdrop is coming. Vamos atrás do Zeke pra ele não se matar. Matou. Opa, tem outro aqui, tem outro aqui. Using adrenaline shot now. Me tô achando, mas eu tô indo pro céu aberto. Atrás de vocês tem. Ah. Agora ganhamos. Peguei a arma mais roubada do jogo. Down to the last five teams. Ship terminal is almost ready. Caramba. Ei, recruta. Não tá vendo nada, né? Não vê casa, não vê nada. Então tu tá conseguindo ver o pessoal atrás das casas. Até os inimigos. Opa, tem um aqui. Opa, me derrubaram. Vocês têm que ir pro meu corpo rápido que ele tá com a exótica com ele. Também tu tá no meio, tu tá com o cara na montanha. Eu acho que eles já pegaram a arma. A arma que eu tava, eu não consegui usar, mas ele mostrava onde o inimigo tá escondendo. Uma montanha. Tem alguém atrás de tu. Tem alguém atrás de tu. Tem alguém atrás de tu. Olha.